Fala aí, galera! Uou! Drop preparation! Galera, estamos aqui de volta, canal do Já Tem Inputs e estamos com um jogo novo no canal, né? Novo, bom, acho que para grande maioria, mas é MechWarriors, né? Que é o nome desse jogo aqui. Eu já conheço ele, cara. MechWarriors, ele esteve presente na minha infância, na verdade, né? Eu sempre joguei jogos de computador. Cara, que barulho é esse, velho? Tá um barulho de turbinas, né? Ok. Quanto tempo falta? Os jogadores têm que colocar como red. Ok, estamos aqui. Lander online. Ah, nós Sensors estamos online. dentro de uma dropship. Weapons online. Entendi. Só um minuto. All systems nominal. Uou! Caraca, velho. Como é que eu puxo a câmera externa? Acho que é F3. Galera, estamos aqui, tá? Fomos posicionados aqui nesse lugar. Nós estamos numa missão. Estou jogando MechWarriors Online, para quem não sabe. Eu já joguei um jogo de robô nesse canal. No meu canal, um tempo atrás. Mas na verdade é porque ele me lembrava MechWarriors. Esse MechWarriors Online, ele já existe há um bom tempo. Só que a última vez que eu o vi, ele não estava tão bom, vamos dizer assim, né? Não estava com tantos mapas, tantos detalhes e bastante. Eu não estava muito estável. Só que agora está. O jogo está bastante estável. E galera, é o seguinte, então eu tava falando, eu conheço MechWarriors já há muitos anos. Eu tenho inclusive CDs antigos, né, do jogo. Eu comprei na loja, tal, né? Nessa época não tinha nem Steam quando eu comprei, não existia. Mas ok. E bom, eu passei aqui pelo tutorial, tal, porque MechWarriors, assim, galera, é um jogo que você usa praticamente todo o teclado, cara. Tem comando pra tudo, velho. Eu acho que eu tô jogando. Estou com o Timberwolf, né? Ali à esquerda, na parte inferior, a gente tem a situação do nosso robô. Como ele está ali, né, as partes do robô. Eu vou falando, galera, na medida que eu for conseguindo, né? Porque muita coisa vai acontecer aqui. Eu tô ainda aprendendo, reaprendendo a jogar. No mapa, né, a gente tem a posição dos Target inimigos. acquired. Warning incoming Oh, meu Deus do missile. céu. New target acquired. Caramba, cara, míssil, velho. Estão tirando com míssil na gente, velho. Ei, sai, cara. Filho da mãe, mirou em mim. Eu tô quieto aqui. Vamos lá, vamos dar uma força pra esses caras. Eu tô com um. Você não começa o jogo com os melhores mechs. MechWarriors, né? São robôs de guerra. Mas eles liberam pra você os mechs na versão trial, né? De teste e tal. Aí imagino que logo você não vai poder mais usar esses mechs trial. Ah, deixa eu colocar pra marcar o tempo do jogo, né? Cronômetro. Pá, deixa eu ligar aqui. Pronto. Opa, calma. Certo, por enquanto eu tô só me posicionando. Seguindo aqui a galera. Os pontos verdes no mapa são o meu, que a gente chama de lance mate, né? Porque todos pertencemos aqui ao mesmo grupo, em azul e verde. Porém, existe o seu lance mate, né? Que é a sua equipe, né? Ou esquadrão, né? Warning incoming missile. Meu Deus do céu, vamos pra cá. E galera, eu ainda tô meio novato, tá? Então não esperem lá grande coisa por enquanto. Eu pretendo jogar mais e aprender mais sobre os comandos, técnicas de jogo, tal, mas a gente vai evoluindo, como sempre, né, nos meus jogos. Com
calma, a gente chega lá. Eu sei que você tem que... Quando você encontrar o alvo, você tem que apertar R pra enquadrar ele ali, ó, tipo R. Esse cara é bom, hein? Target acquired. Warning, incoming missile. Calma. Certo. New target acquired. Meu Deus do céu. Warning, incoming missile. Bom, como vocês podem perceber, eu não sou muito bom não, né? Eu não sei o que, que tem atrás de mim, cara. Sei que tá me atrapalhando me mover aqui, hein? Cadê meus amigos? Tô me sentindo meio sozinho aqui. Deixa eu ver no mapa, tem um cara atrás de mim. Certo. Eu acho que eu preciso ir lá dar uma força pros caras. Vou me mover pra ali. Ah lá, quem que é? É amigo, né? Então, vamos lá dar uma força. Como é que eu tô vendo ali? Target acquired. Calma. Target destroyed. Boa. J não. Barra de espaço é tipo teu jump jet, sabe? Você poder dar uns pulos, então. MechWarriors, cara, é um jogo fantástico. Ele tem toda uma história. Existe um universo, né, que conta a história dos MechWarriors, dos guerreiros do planeta, do porquê se usa robôs gigantes para se guerrilhar, né, nas guerras, tal. Existe toda uma história, galera. Então, a gente começa com esses robôs bonitões e gigantes e tal, mas com o tempo ele vai sumir e aí você precisa comprar, né? Comprar como? O jogo, o jogo eu esqueci de falar, tá na Steam, ele é gratuito pra se jogar e é um jogo que combina... Ele combina... Target acquired. Necessidade de pontos do jogo mesmo. E também, dinheiro, você pode, assim, eu acho que dá pra você adquirir muita coisa com o dinheiro do próprio jogo, vamos dizer assim, né? Mas eu acho que vai ter momentos em que você vai precisar, sei lá, vai querer gastar dinheiro vivo no site, comprar algumas coisas, né? Target destroyed. Pronto, destruímos um inimigo ali. Ó, mais um inimigo ali, cara. Droga. Vamos lá. Tudo bem, deixa eu ver o que nós temos ali. Tudo bem, né? Putz, o cara que tava na minha frente morreu. Vamos tomar o lugar dele ali. E tentar não morrer, né? J. O que aconteceu? Acabou? GG? Vencemos, velho! Tudo bem que eu não fiz muita coisa, né? Eu não fiz quase nada. Legal! Nice, nice, nice. Cara, o jogo ele é cheio, velho, de... Como é que eu vou dizer assim? De informações, assim, tem muitas mesmo, né? Vamos ver. Como eu falei, a curva de aprendizagem do jogo ela é grande. Bom, eu ganhei algumas coisas, né? Cadete bônus, ganhei CB, uma moeda aqui. E 500, bom, ganhei um monte de grana aqui. 675 mais 500, 1175 de GB. Eu ainda não entendo muito, tô aprendendo mesmo. Bom, tá se conectando de novo, né? Tomara que a conexão não caia, né? Eu espero estar com uma boa conexão pra gente ir pra próxima batalha.
Vamos ver se nessa próxima batalha eu consigo ajudar mais a galera, né? Tá, esse aqui é o Mac que eu tava usando, tá? É, piloto já tem puts. O meu título é de cadete. E eu tô na Tier 5 do Skill Rating Pilot. Como eu já falei, esse aqui é o Timberwolf. Então, Corrente Battle Mech, né? A máquina de guerra, né? Timberwolf TBR Trial Mech, ou seja, um mech gratuito só para você pegar o jeitão, tal. Existem vários outros mechs gratuitos, né? Deixa eu ver aqui. Então, aqui é para você. Vou falar um pouquinho, mostrar rapidinho o jogo aqui. Aqui você seleciona o mech, né? Eu vou colocar para mostrar todos os mechs disponíveis. Deixa eu ver. Isso, fecha aqui. Ó, nós temos todos, né? Então eu tenho um Mac Light, Medium, Pesado e de assalto. Light Max, então nós temos aqui, ó. Esse aqui, por exemplo, é o nome dele, Adder, né? Esse é o Adder. É um Mac Light, é um Mac pequeno e provavelmente a vantagem dele é ser rápido. Esse aqui é o Arctic Cheetah. Ah, também pequenininho e tal. E aí vem, né, o Jenner, o Raven, outro Mac. Macs médiums. Aí a gente tem aqui o Enforcer, né? Aí tem Hookback, Shadow Cat e o Stormcrow. Tem mais? Bom, Heavy. Isso aqui foi médium. Heavy. Aí nós temos o Catapult. Esse cara aqui, ele tem um lançador de dois lançadores de foguetes gigantescos, né? Aí você tem o Ebon Jaguar, Thunderbolt e Timberwolf, que é o que nós estávamos usando, esse aqui, ó, Timberwolf. Certo? Esses são os médiums, não, heavy, perdão. Aí tem os de assalto. Olha, velho, tem o Atlas. Esse aqui eu me lembro bem. Esse aqui é um Mac ferradão, velho. Esse aqui é a ignorância em forma de metal, velho. Esse é o Atlas. Aí você tem, né? Para todo Mac você tem a tonelagem dele, o peso. E como é que ele tá? Por exemplo, ele já tá 100/100, ou seja, tudo que é de espaço tá preenchido, né? Senão estaria 80/100, né? Ou seja, você ainda poderia colocar 20 toneladas nele. Slots, 77 de 78 estão ocupados. Aí tem a armadura dele. Acho que tem que consertar, né? Tem Hat Migna, não sei o que é isso. Hat Skins, que é dissipador de calor, força de firepower, poder de fogo, né? Velocidade, jump distance, ele não tem propulsores que fazem com que ele possa saltar, ele não tem. E o motor, o modelo do motor dele. Olha, aí tem Weapon Groups, né? Peraí, não, não, eu não quero mudar de Mac. Onde que tá meu Mac Heavy? Eu vou continuar com o Timberwolf mesmo. Só quero mostrar para vocês aqui o Weapon Group do Timberwolf. Quando eu uso o botão da esquerda do mouse, eu aciono o grupo 1. E eu tenho três coisas no grupo 1, que são 3 E, não, CR, CER, Medium Laser. Então, são três lasers médium. E no 2 eu tenho Pulse Lasers, né? Então as minhas armas são todas de energia. Certo? Bom, vamos lá, né? Vamos para um Kick Play aqui. Ah, você tem o MacLab. MacLab, né? Ok. No MacLab, aqui que você vai colocar, tipo, trocar o tipo de arma, colocar equipamentos, sensores, jump jacks, várias coisas. Então você tem aqui, ó, Trial Mac, né? Destaca que é um Trial. Esse Mac não é meu, eu não comprei. Eu preciso comprar um Mac para mim. Tá, e para comprar, você precisa aqui, ó. Eu tenho, por exemplo, Constar Billings, é a moeda principal para comprar a maioria das coisas, né? Constar Billings, arte primária, a moeda primária é usada para comprar a maioria das coisas. E aqui você tem Mac Credits. Eles são usados para você acessar o conteúdo premium. E aqui o que é? General Experience. Também é usado para desabilitar habilidades, né? Experiência, né?
Então aí você tem aqui, ó, right arm, right arm, quer dizer, braço direito, né? Como é que tá aqui a armadura dele? O que que eu tô fazendo aqui? Não sei. Deixa eu ver. Tonelagem. Ah, tá. Aqui você coloca mais armadura ou menos armadura no braço. E aqui diz o que você está carregando no braço, né? Isso aqui é uma arma, não é isso? Balística. Olha, o que que é isso? Eu ainda não sei, não aprendi. O que que é isso aqui? São dissipadores de calor. Isso aqui será que é um laser, talvez? Tá. Aqui é right arm, right torso, a parte direita do torso. Aqui tá, aqui sim eu tenho. Ah, tá. Aqui eu tenho um pulse laser e eu tenho um dissipador de calor. Na cabeça eu tô levando, não sei o que é isso, ainda não sei. No centro do torso eu tô levando um ER Medium Laser. ER, se não me engano, é de longo alcance. Parte esquerda do torso aí eu tô levando pulse laser, dois dissipadores de calor. Um computador de alvo, né? Targeting computador. No braço esquerdo, aí eu tô levando dois. Uou! ER Medium Laser. Tem dados de dano. Enfim, muito louco, né? O que que é isso aqui? Olha. Max Stats. Certo. Energia. Energia. Onde eu tenho coisas de energia. Ó, legal, velho. O jogo é muito rico em informação. Beleza, vamos lá então para mais uma partidinha. Galera, eu tenho certeza que eu vou gravar mais jogos de MechWarriors, porque eu gosto muito de MechWarriors, cara. E eu sei assim, aqui a gente escolhe a fase, né? Conforme o tempo vai passando, você vai vendo onde as pessoas estão entrando e você escolhe onde você quer ir, né? Eu acho que eu vou nesse aqui, ó. HPG Manifold? Não sei. Ai, vou nesse. Começou a contagem regressiva. Tá falando que eu gosto muito de MechWarriors, tá? Então, com certeza eu vou continuar gravando. Espero que vocês curtam, velho. Eu, no, há um tempo atrás, meses e meses atrás, eu gravei alguns jogos de robôs. Eu não me lembro agora o nome do jogo, mas é porque ele lembrava MechWarriors, por isso que eu gravei. E foi bem legal. Mas agora sim, nós estamos aqui com o bom e velho MechWarriors, cara. MechWarriors é foda. Como eu falei, tem um universo, se você procurar se informar aí na web, você vai ver que o universo de MechWarriors tem toda uma história e tal. Onde eu estou aqui? Já tem inputs. Pilot name, barari, barará, barari, barará, já tem inputs. Eu tô bem fraquinho. I ready for battle. Come on, let's go, everybody. Nossa, Master of the English. Remaining 9, 8, 7. E aí, quando é que vai começar essa bagaça? A temperatura do ambiente, menos 10 graus. Gravidade é 10% maior que a Terra. Reactor online. Sensors online. Weapons online. Yeah! Estamos All total. systems nominal. Todos os sistemas estão nominal. Eu queria ver na frente do meu Mac. É possível? É possível? Tem jeito? Não tem jeito. Ainda não sei. Tem luz. Ah, é H. Olha, velho. H. Você aperta F1, ó. Mostra todos os comandos para você. H é de visão de calor e N é night vision. Então N. Vixe, velho. Vixe. É, night vision é uma boa por enquanto. Move up and take the high ground, you know? Não sei, cara. Mover high ground.
pra um terreno mais alto. Pra gente se mover pra um terreno mais alto, ele falou. Vamos lá, cara. É, cara, sei não, viu? H. N. Tá, tem um inimigo ali. Atenção, já tem putz, atenção, muita atenção. Ó, o caminhão do gás tá passando lá embaixo. Eu não tô precisando de gás, já que eu. Eu como é restaurante, quase não faço comida em casa. R. Target acquired. Opa. Ei, tem um inimigo aqui atrás, velho. Galera, eu vi um. No radar tem alguém aqui, cara. New target acquired. Target acquired. Calma. Cuidado, esse jogo aqui é um jogo de estratégia, cara. Opa. Warning incoming missile. Calma. Quem é você, certo? Warning incoming missile. Calma aí, cara, você tá na linha do inimigo, velho. E aí, galera, como é que tá isso? Como é que cadê o inimigo? A gente, você tem que se mover. Essa seta aí é onde tá alinhado o meu. As minhas pernas, galera. Meu Deus. Isso. Ah, inimigo ali, cara. Filho da mãe, cara. Toma isso. Vou usar meu jumping jet. 25%. Isso. Target destroyed. Yeah! Mais inimigo. New target acquired. Heat level critical. Putz. Heat level, galera. Nível de aquecimento. Heat level critical. Eu sei. Heat level critical. Sim, energia gera calor aqui, velho. Ai, droga. Calma. Warning incoming missile. Meu Deus do céu. A coisa tá feia, galera. Caraca, velho. Incoming missile. Left torso, critical damage. Oh, meu Deus do céu. Right arm, critical damage. Meu Deus do céu. Muito dano, muito dano, muito dano, muito dano. Left arm destroyed. Yeah, morri. Caraca, velho. Caraca, velho. Click to Spectre. Assistir. Vamos assistir um pouquinho. Os caras lutando. Acquired. Target destroyed. Vamos assistir um pouquinho nosso time lutar. Esse cara aqui tá com catapult. Como eu falei, uma nave que é capaz de lançar muitos mísseis. Não é uma nave não, né? Um MacWarriors. Aqui à esquerda, olha, é os danos que ele sofreu e aqui os danos do inimigo dele. Então o. Olha, ele tá sofrendo bastante dano em várias partes do MacWarriors. Right arm critical damage. Vixe, cara, ele tá. Right torso destroyed. Ele tá right mal. Right arm destroyed. LRM destroyed. AMS ammo destroyed.
Caraca, velho, você tá sofrendo. Meu Deus, cara, você tá sofrendo muito. Ah, tá tudo quebrado, velho. Meu Deus, cara, sai fora, velho. Ah, lógico. Meu Deus. Caraca, olha o regaço que tava isso aqui, velho. Mas é isso. Não, não sou eu não, né? Esse cara aqui. Que esses alto-falantes? F3. O cara tá escondido, meu mano. Ele tá com os alto-falantes ali. Eu acho que ele comprou uns acessórios pro Backwaters dele, velho. Olha, o cara tá escondidinho, velho. Olha, ele tem um... Que é isso? Um robozinho aqui, cara? Que é isso? Lá vai, ele criou coragem, velho. Lá vai ele. Target acquired. Target destroyed. Bom, acho que acabou, né? Legal, velho. Legal. Será que nós ganhamos? Ganhamos, eu acho, né? Será? Yeah! Victory! Muito bom, velho. Muito bom. Deixa eu ver como é que foi a minha situação. Onde eu estou? Já tem puts. Já tem puts. Ai, como é que é isso, hein? Kills. Eu matei um, né? Tudo bem. Dei bastante assistência. Damage. Será que quer dizer que eu fiquei em segundo do meu grupo? Meu grupo é o grupo Charlie, né? Não sei. Beleza. Vamos mais uma. Reading. Olha. A contingente. Eu ganhei um dia de premium time? Ô, louco. Tá, eu ganhei bastante coisa aqui, velho. Vamos pro próximo round. Ah, galera, me digam aí se vocês gostam desse tipo de jogo. Se querem ver também no canal. Como eu falei, né? Eu vou jogar, lógico. Vou jogar o que eu gosto. Eu gosto de jogar, eu vou jogar. Mas aí não significa que eu preciso gravar, né, velho? Ah, então, se vocês gostam, eu gravo. É só vocês me avisarem, ok? Ai, vamos pro próximo. Me espreguiçando aqui, velho. Ah, já dormi muito. Olha, vamos nessa floresta, cara. Viridian Bog. Viridian Bog. Seja o que for isso. Seja lá o que for isso. Viridian Bog. Quero ir na Viridian Bog. Parece bonito esse planeta. Um planeta, obviamente, um planeta alienígena. Vamos lá. Mod. Conquest. Collect 750 resources. Destroy all enemy players. On time. Out most resource wins. Collect 750 resources. Como é que eu coleto resources? É só chegar, será? No local? I don't know. But I know. Need rain. Que coisa horrível. Seu inglês é horrível. Pra onde que eu vou? Ready? Eu estou no Charlie. Meu teammate. Team, né? Meu time é o Charlie. Eu vou estar com o Dart Digger, Dart Revenge, Nasir Tran, já tem puts. Hi, hi. Como é que eu escrevo aqui? T, enter. Hi, não sei. Hello. Let's start. I got a new Mac.
Welcome to MMO European Service. Let's start it. Vamos começar isso. Peguei um novo Mac. Nice. Reactor online. Sensors online. Weapons online. Cara, nós estamos aqui no pântano, velho. All systems nominal. Olha que louco aquele Mac ali, velho. Tem umas anteninhas ali, velho. Vai louco lá, vai ganhar sozinho. Opa, mais um. O que que é agora? O que que é isso que tá rolando lá embaixo no prédio? Velho, eu gravar com a janela aberta, as trilhas sonoras do vídeo ficam muito melhores, hein? Que esse é um Always On, cara. Olha que louco, forte, hein? Tá, deve estar todo mundo aqui no trial, velho. Vamos lá, vamos aqui. Pô, onde que nós estamos, velho? Que lugar? Olha essas. Meu Deus. Essas plantas. Floresta alienígena. Nenhum inimigo no radar por enquanto. Vou seguir os caras, velho. Eu ainda não sei bem. Ai, agora tem inimigo no radar, velho. Target acquired. Meu Deus do céu. Come from B2. E aí? Cara, não vou conversar não, velho. Tô aqui pra lutar, velho. Destroyed. Uou! Caraca, meu time é nervosão, velho. Tem um cara ali embaixo, ó. Target acquired. Cara, eu preciso ficar com os meus amigos, né? Vamos dar apoio aqui, velho. Vamos dar apoio. New target acquired. Uou! Oh, meu Deus do céu, eu tô sendo atacado aqui, velho. Rápido, hein? Olha o tamanho do monstro ali, velho. Heat level critical. Heat level critical. Heat level critical. New Destruir. target acquired. Destruiu o grandão, velho. Nas pernas do grandão. Meu Deus do céu. Sai fora. Fuel at 25%. Fuel at 0%. Warning incoming missile. Meu Deus do céu. Tem inimigo pra todo lado, velho.
New target acquired. Vamos se esconder aqui, galera. Olha o filho da mãe, cara. Tá indo atrás de mim, o gigante. O gigante de ferro. Caraca, meu, olha o tamanho do monstro, velho, atrás de mim. Eu espero que ninguém esteja me ouvindo. Eu perdi o gigante. Puta que pariu, cara. Deus do céu, cara. Vamos correr, galera. Correr que a coisa ficou feia agora. Vou sair daqui. Vou pegar proteção com a galera lá. Deus do céu. Vocês viram? O cara queria me matar, velho. Queria porque queria, velho. Cadê mais inimigo? New target acquired. Aqui. Target destroyed. Boa. Será que tá atacando meu amigo? Eu achei que tá atacando inimigo. Tomara que não. Target acquired. Eu vou dar a volta, cara. Olha quanto MacWarrior caído, velho. Nós ainda tamo bem, velho. Tamo aí. Somos guerreiro, velho. Somos guerreiro, cara. Eu só não sei bem o que é pra fazer, mano. Tamo aqui. Tô louco, velho. Passou com tudo. Yeah! Como é que é? Vencemos? Não. Perdemos, é isso? Oh, meu Deus. Tá, eu não cumpri os objetivos, né? Defeat enemy, gathering max recurse. Defeat. É, nós fomos vencidos, né? Tá. Bom, pelo menos eu não morri, né? Enfrentei um monstrão. Ai, meu Deus do céu. Tá, não gostei desse tipo de batalha, não. Conquest, não gostei não, que eu ainda não sei como fazer direito. Mas eu ganhei dinheirinho, grana, pra gente poder comprar nosso MacWarriors. Parar de ficar usando as coisas emprestadas. Esse negócio de trial não é legal, velho. Não é legal. Eu quero o meu próprio MacWarriors. Não é legal, velho. Trial é coisa de quem fica pedindo as coisas pros outros, velho. Não é legal. Vai logo. Maldito. Dá pra mais uma batalha, velho. Dá pra mais uma batalha. Vamos lá. E se eu pegar um outro Mac, velho? Select Mac. Heavy. Cadê aquele Atlas? Nossa, mãe do céu! Deixa eu ver que arma que eu carrego aqui. Eu quero esse cara. Um monte de Medium Laser, AC-20 e SRM-6, lançador de foguete. Beleza. 1, 2 e 3, então, tá.
Não quero conquest não, velho. Quero assalto. Vamos mais uma, galera. Acho que dá tempo de jogar mais uma partida. E agora? Canyon Network. Skirmish. Skirmish. Initiating. Drop. Tudo escuro. Canyon Network. Mod. Skirmish. Destroy all enemy players. On time, outmost kill wins. Destrua. Gosto assim. Destroy all enemy players. Nossa, quanta dica. Bora! Go, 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 go! Quê? Long range missile. Red, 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 red. Vambora, vambora, vambora. Eu tô no, ainda no Charlie. Vamos lá. Let's win, guys. Vamos vencer essa, garotos. Caras, caras. Vamos vencer essa, caras. Yeah! Let's go, Marines. Ah, eu tava Reactor digitando. online. Sensors online. Weapons online. All systems nominal. Mal educado. Como é que é pra falar? Pô, tava mó animando o pessoal lá, escrevendo um negócio. Nossa senhora! Olha o monstro! Pena que eu não sei como mostrar a frente dele pra vocês. Deixa pra lá, vambora. Deixa eu ver. Um laser louco. Dois, um canhão infernal. E três, o SRM-6, lançadores de foguetes. Os caras já estão atacando, velho. Cadê? Eu preciso de um. Uma câmera pra ver atrás. Provavelmente tem, né? Eu aqui não sei. Lentão, esse Mac é lento porque ele é muito forte e ele é lento. Tô saindo do seu caminho, tô saindo, tô saindo. Não dá pra subir. Cara, ele é lento, hein? Ele pode ser forte, mas ele é lento, velho. Isso não é bom. Lentidão não costuma ser muito bom, não. É uma estratégia diferente, né? New target acquired. Vamos lá, galera. Vamos entrar na frigideira do inferno. Frigideira. Vamos entrar no moedor de carne. Melhor dizendo, moedor de lata, velho. Vamos lá. New target acquired. New target acquired. Já tem tempo que você não faz nada. New target acquired. Parece que eu não faço nada mesmo, não. Vamos lá, vamos pegar aquele cara ali. New target acquired. Uou! Na cara não, velho.
acquire. Caraca, velho, hoje tem muito, tá foda, hein? Gigante, mas o piloto é ruim, né, velho? Não adianta nada. Vai, meu filho, anda. Dando a volta, hein, safado, hein? O cara tá dando a volta. Eu me liguei nisso. Inimigo, inimigo, inimigo. A coisa tá complicada, velho. A coisa tá complicada. Como é isso? Só sobrou eu aqui nessa bagaça? Cadê meus amigos? Ô louco, velho! Eu sei. Nossa! O último homem em pé. Finalmente cede lugar. A vitória do inimigo. Ai, ai. Opa, peraí. Pessoal, bom, esse aí foi o episódio de estreia de MechWarriors no canal. Ah, sei lá. Se vocês quiserem ver novamente, me avisem aí. Comentem. Se achou legal, deixa like. Etc, etc, etc. Favorito, favorito, favorito. Falou, galera, um abraço, até a próxima, The Future. Um abraço, pessoal, MechWarriors, MechWarriors é o que há, velho. Deixa eu só entrar aqui pra eu finalizar esse vídeo. Eu ganhei um pouquinho de dinheiro, tô sempre ganhando um pouquinho de dinheiro. Devagarzinho eu vou comprar meu MechWarriors novinho em folha. Vai logo, termina pra poder finalizar esse vídeo. Não vou finalizar com esse negócio girando que nem um piru doido, velho. Bom, é isso, galera. MechWarriors é legal, velho. É eu que tô jogando mal, né? Mas conforme eu for melhorando meu MechWarriors e pegando macete do jogo, eu vou melhorando, né? Beleza, pessoal? Olha aqui. Olha a criança que a gente tava jogando. Caraca, velho. Ele é um monstro mesmo, hein? Tchau, pessoal. Até a próxima. Grande abraço. Esqueci de avaliar. Até mais. Fui. MechWarriors no canal.